Sei que ao meu coração só lhe resta escolher o caminho que a dor simplesmente traçou para lhe aprisionar. Não lhe cabe sonhar com o que definhou. Vou me repreender para não mais me perder nessas tramas de amor. Errei tudo. É a semana que começa, a nossa luta está só começando. Vamos que vamos. Ter Renan Calheiros como relator de uma CPI é o mesmo que ter Dilma como corretora de provas do Enem. Ah! E nunca se esqueça, a corte que inocentou o ladrão é a mesma que faz a verificação das urnas. Você confia? Araraquara, só quarta-feira reabre. Ressuscita na quarta-feira. Até quarta-feira, nem padaria tá funcionando. Por isso que nós lutamos por isso aqui. Com isto aqui, muito pilantra e bandido não se reelege. Em todos os níveis. E as câmaras municipais, como aqui a de São Paulo, deixam de ser arcas de Noé. É simples assim. Eu tô pensando seriamente em soltar a Márcia Sensitiva um pouco na CPI e um pouco na comissão da PEC 135. Conversa um pouco com a Bia. Nossa, como eu tô vendo encosto aqui. Ai, como eu tô vendo encosto aqui. Bia, vai na manifestação, tá? Domingo que vem. Se não der pra você ficar o tempo todo, fica só 10%. Não tem problema. A gente inteiro faz uma live. É o tempo de você fazer uma live, fazer, sabe, dar aquele recado patriótico e sair de cena, sabe como? Porque agora você já jogou abacaxi na mão do Felipe Barros, que ele vai ter que descascar. Se ele não descascar direitinho, porque se deixasse na tua mão, ia ficar só no auditável. Como a gente gritou, você teve que mudar o jogo. Aí você empurrou para o relator. E ele vai ter que se virar nos 30. Você vai crescer muito com isso, viu, Felipe? Você vai crescer muito com. Você já aprendeu bastante o ambiente em que você vive, né? Lá em Brasília, diferente de Londrina, muito diferente, você percebeu, né? E olha agora o que fizeram, jogaram abacaxizinho na sua mão. Mas você vai ser habilidoso para descascar esse abacaxi, porque nós queremos 100% da contagem pública dos votos, tá bom? A gente não aceita menos que isso. Márcia Sensitiva, qualquer coisa você liga para Márcia Sensitiva, dá bons conselhos. Esse mesmo ladrão que foi solto pela corte, que verifica as urnas, já falou que se eleito, que não é, não vai ser, se não teria mais teto de gastos. Era a palavra-chave que acompanheirada junto com a mídia corrupta, sabe, a mídia corrupta, mas corrupta. Queria ouvir. Os artistas começaram a interpretar. Eles já começaram na manifestação da Paulista a fazer interpretações no meio da rua, com fumaça vermelha. Ai, que nojo! Um bando de drogado, desorientado, desajustado. Eu não falei ontem, depois, domingo, nossa, ficou um silêncio, porque tava tudo assim no soro. Depois da esbórnia. Aí quebraram a vitrine, bicharam. Quando um companheiro é um companheiro, sabe como? Teve um repórter da CNN que ele achou assim: bom, como a minha emissora joga contra o Bolsonaro, eles vão me tratar bem na avenida. Você não colocou na balancinha que você está lidando com invertebrado? Sim, porque se a pessoa raciocinasse como gente, não seria. Companheiro, já começa aí. Você não raciocina? Não te ocorreu isso? Aí ele falou assim: pegaram fogo, já difícil começar a jogar na gente. Tonto!
Você tava achando que você ia passar de estrelinha e fazer uma puta reportagem pra secretária? Mostrar que a população, aquele bando de drogado, que população? Bando de drogado, tudo mortadela, mortadela. Foram pra rua por a mortadela. E pra ganhar 50 conto da CUT. Ai, você tá raciocínio, vê se a Globo é tonta. A Globo não vai. Antigamente, quando ela tinha um pouco de mais dinheiro, ela mandava helicóptero. Agora ela manda pombo correio. Que nem padrone tem. Fala, manda pombo correio, vai. Não vai mandar pombo correio para Araraquara, hein? Vai virar frango a passarinho. Ai, que medo. Beijo, querida Beth, linda entrevista. Então agora você já aprendeu, repórter ingênuo. Não cai na onda de companheiro. Onde tem muito companheiro unido, não há nada, entendeu? E aditivado, ai que fumacinha, ai que fumacinha. Genocida, entendeu? Aí eles jogam fogos em você, secretária. Por que você não falou? Já na secretária. No fundo, Lázaro é mais um miserável psicológico que cansou de mendigar sua condição de gente. Não para de ler, senhor. Esse tipo de gente que era comissionada no tempo da companheirada, comissionada com seus blogs de esquerda, é o que pretendem voltar e adoraram quando o ladrão falou que não vai ter teto de gasto, que eles vão voltar a ganhar. Ai, que bonitinho, eles acham que vão, né? Deixa eles. Não sabem, quem vai virar a mesa também somos nós, né? Vocês não estão achando que a gente vai ficar vendo vocês. Me sigam lá no Telegram, tem vídeos maiores, sem censura, gostosinhos. Olha como eu tô bonito, olha como eu tô bonito, olha como eu tô bonito. Todos esses produtos, a caneca. Não gosta do Bolsonaro. A caneca. Tem uma tonta pau-mandado, deve ser da turma da Bia, né? Ela falou que eu por mostrar isso aqui, porque eu sou contra ele. Você é retardada mesmo, né? Por isso que eu te bloqueei, sua estúpida. Ela parecia com uma fotozinha tonta de águia. Que águia? Deve ser uma ave de rapina. Olha o que conta. Tem essa caneca na lojinha do Dadá, você encontra? Tem adesivo, tem tudo. Eu quero mandar um grande beijo para todos vocês, Claudinho Leite. Agora é você! Do voto tem que ver. Sem roubadeira, vamos vencer. Muito obrigado. Uma ótima semana para todos vocês. Um beijo, Zenite. Beijo para você, minha querida Zenite Silvestre. Na sexta-feira, embarco para Brasília. Domingo tem manifestação. Nós queremos 100% de contagem pública dos votos. De votar e de contar. A contagem pública dos votos é meu direito pelo qual eu vou lutar. Na minha urna tem voto impresso. É linda essa camiseta. Vai lá, luxinha do Tatá. Luxinha do Tatá, tem link aqui embaixo. Beijo pra vocês, me sigam no Telegram. Tá o link aqui embaixo. Tchau, gente. Foi com tudo. Um grande beijo pra vocês. Até a próxima. Voa.